também. Aham. Alguém chega do lado? Se chegar, a gente chama, né? Ô, bicho urra, né, cara? Pera, o primeiro dia no Opalão, o pai foi lá, foi fazer um cavalinho de pó e se deu mal. Eu não amassei nada. Deu com a lateral do carro. Nossa, tá bom.